Marilyn, roupas para a dança do ventre. Faça o seu pedido pelo Facebook. Vamos até a sua escola. Preços promocionais para grupos. Parcelamos em até 12 vezes. Silveira, e esse é mais um Carlos Silveira e você chegando aí novinho. Nós estamos aqui no Dairy Hotel. Hoje é um dia muito especial e esse programa é mais que especial para você, para te mostrar o que aconteceu aqui no Carlos Silveira e a dança. 20 anos, uma história de amor. E nós vamos começar, claro, com aquela palavra maravilhosa. O Salmo 118, versículo 23 diz: este é o dia que o Senhor fez, alegremos e nos regozijemos nele. Nós estamos muito felizes. Vocês vão poder curtir um pouquinho dos cursos, um pouquinho do show, entrevistas, vai ser muito legal. Fique com a gente. Aqui no evento da Carla Silveira, bombando, stand montado, meninas esperando vocês. Oi, gente, eu sou a Brigitte, eu tô aqui na stand da Chime. Dando uma força para elas, e o evento tá muito bom, tá uma delícia. Vocês perderam, quem não veio perdeu. Workshop, mas à noite nós teremos um super show com o Tony, com grandes artistas. É uma honra poder fazer parte dessa história e poder estar aqui com pessoas tão lindas. O evento está maravilhoso, impecavelmente organizado, e eu só tenho a agradecer por poder participar, por poder estar aqui e compartilhar dessa mulher tão maravilhosa que colaborou tanto com a nossa dança aqui no nosso país. Namastê a todos, muito amor. Mas enfim, tudo tem que evoluir, não é sempre que dá pra gente contar, né? Quem dera ter uma sempre 8, 10 músicos tocando pra gente. Oi, queridos, tudo bom? Eu tô aqui nesse evento maravilhoso, comemorando o aniversário de carreira da Carla Silveira. Tô muito feliz. Acabamos agora o workshop. As meninas maravilhosas, foi realmente muito especial. Quero agradecer a todas vocês que estiveram aqui. Agora todos se preparando, muita energia. Hoje está todo mundo muito emocionado, muito feliz. Ainda teremos outros workshops, à noite um show incrível.
Eu quero dizer a vocês que o mais importante de tudo nesse meio são esses momentos que nós passamos juntos. São muito especiais. Muito obrigada a todos vocês. E aqueles que eu não encontrei aqui, espero encontrar em breve. E meu desejo de muito sucesso para cada Silveira. Um beijo. Tchau.
O que ela escolheu é musicão, é uma música maravilhosa. Yeah.
Yeah.